Você acredita que um animal pode sentir saudade por anos? E se eu te dissesse que existe um gato, sim, um gato, que visita o túmulo do dono todos os dias, há mais de 6 anos, sem falhar um único dia sequer? Essa história parece saída de um filme, mas é real. E ainda está acontecendo. O mais impressionante: ninguém ensinou esse gato a fazer isso. Ele simplesmente sente. Hoje, você vai conhecer Tingo, um gato comum, de uma vila distante, que cometeu o gesto mais incomum que alguém poderia imaginar. Um gesto de amor, saudade e lealdade, que vai fazer você repensar tudo o que achava saber sobre os sentimentos dos animais. Prepare o coração, porque essa não é apenas uma história de um gato. É uma história sobre o tipo de amor que nem a morte conseguiu apagar. Em uma pequena vila da Indonésia, longe dos grandes centros e do barulho do mundo, vivia um homem simples, já idoso, que levava uma vida tranquila e solitária. Ele não tinha muitos amigos, nem familiares por perto. Mas havia alguém que nunca o deixava sozinho, um gato chamado Tingo. Tingo não era apenas um animal de estimação. Era companheiro de todas as horas. Dormia com o dono, comia ao lado dele, e passava as tardes enroscado em seu colo, como se entendesse o silêncio da solidão. Os vizinhos diziam que os dois pareciam um só. Tingo era o reflexo vivo daquele homem, quieto, observador, fiel. Eles não precisavam de palavras. A conexão entre os dois era profunda, invisível aos olhos, mas sentida todos os dias. Mal sabiam os moradores que essa amizade resistiria até mesmo à morte. O tempo, como sempre, seguiu seu curso. E um dia, o silêncio daquela casa ficou ainda mais profundo. O homem faleceu, de forma tranquila, em sua própria cama. Poucos notaram. Poucos compareceram ao enterro. Foi uma despedida simples, sem flores, sem discursos, quase esquecida pela vila. Quase. Porque alguém sentiu. E não foi um humano. No dia seguinte ao enterro, os moradores perceberam que Tingo havia desaparecido. Sumiu sem deixar rastros. Mas logo foi encontrado, ali mesmo, no cemitério, deitado sobre o túmulo do dono. Em silêncio. Imóvel. Como se soubesse exatamente onde ele estava. Alguns acharam que era coincidência. Outros, que era um tipo de luto instintivo. Mas ninguém imaginava que aquele gesto seria apenas o começo de um ritual que atravessaria os anos. Tingo não estava apenas de luto. Ele estava esperando. No primeiro dia, Tingo se deitou sobre o túmulo e permaneceu ali por horas. No segundo, fez a mesma coisa. No terceiro, também. Ao longo da semana, moradores começaram a perceber que aquilo não era passageiro. Tingo passava o dia inteiro no cemitério, em silêncio, sobre a lápide. Saía apenas à noite, brevemente, para caçar algum alimento. E voltava. Como se ali fosse o único lugar onde ele ainda se sentia inteiro. O mais estranho: era sempre o mesmo túmulo. O do seu dono. Ninguém o guiava, ninguém o obrigava. Era como se algo dentro dele soubesse exatamente o que fazer. Todos os dias. O comportamento intrigava até os mais céticos. Afinal, gatos são animais conhecidos por sua independência. Mas Tingo não parecia agir por instinto. Ele parecia movido por algo mais profundo. Algo que ninguém sabia explicar, mas que todos sentiam ao olhar para ele. O tempo passou, e o que parecia um luto passageiro virou um ritual. Tingo continuou visitando o túmulo do dono. Todos os dias. Chovesse ou fizesse sol, com frio ou calor, ele estava lá. Chegava sempre no mesmo horário, caminhando sozinho pelas trilhas do cemitério. Como se tivesse uma missão a cumprir. Se acomodava sobre a lápide, se enroscava, e ficava. Horas. Sem pressa, sem distrações. O silêncio dele dizia tudo. Era como se o mundo parasse ao redor, e só existissem ele e o túmulo. Os moradores passaram a respeitar o espaço de Tingo. Alguns observavam de longe, emocionados. Outros tiravam fotos discretamente. E a pergunta começou a ecoar pela vila. Como um gato conseguia manter essa rotina por tantos anos? 6 anos se passaram. E Tingo nunca deixou de ir. Nunca. Como se, ali naquele túmulo, ainda houvesse um elo vivo entre ele e o dono. Com o tempo, a história de Tingo se espalhou pela vila e chegou até cidades vizinhas. Curiosos começaram a visitar o cemitério só para vê-lo. Alguns levavam comida, outros apenas observavam em silêncio, emocionados. Mas ninguém imaginava que uma simples frase mudaria tudo.
Durante uma entrevista, uma senhora vizinha do homem revelou algo que fez todos se calarem. Ele costumava dizer que Tingo era a única família que tinha, e que esperava que o gato nunca o esquecesse. Naquele instante, tudo fez sentido. O comportamento de Tingo deixou de ser apenas curioso, e se transformou em algo profundamente simbólico. Ele não estava apenas visitando um túmulo. Ele estava cumprindo uma promessa, mantendo viva uma conexão que ultrapassou a morte. Era saudade? Era instinto? Ou seria amor? Se antes a história já emocionava, agora ela arrepiava até os mais céticos. Comovidos pela história, várias pessoas tentaram adotar Tingo. Ofereceram comida, abrigo, carinho, até mesmo um novo lar. Mas não importava o quanto tentassem, ele sempre voltava. Fugia no meio da noite, atravessava ruas, campos, e retornava ao mesmo lugar. O túmulo do seu dono. Era como se aquele cemitério fosse sua casa definitiva. Como se ali estivesse não apenas o corpo, mas o coração de quem ele mais amava. Veterinários que visitaram o local afirmaram: isso não é comum, principalmente em gatos, que costumam se apegar ao ambiente, não às pessoas. Mas Tingo parecia guiado por algo mais forte. Algo que nem a ciência conseguia explicar. Com o tempo, a lápide ganhou uma marca. Um afundamento suave, no exato lugar onde Tingo se deita todos os dias. Como se o tempo e a saudade estivessem esculpindo ali a prova do que ele sentia. Hoje, Tingo já não é mais o mesmo gatinho ágil de antes. Os pelos estão mais brancos, o andar é lento, e o corpo, mais frágil. Mas mesmo com a idade chegando, ele continua a mesma rotina. Todos os dias, sem exceção, lá está ele, caminhando com calma até o túmulo do homem que foi seu mundo inteiro. A marca de seu corpo já está impressa na pedra. É como se, a cada dia de saudade, ele deixasse ali um pedacinho da própria alma. Tingo se tornou símbolo de algo que muita gente esquece. A lealdade silenciosa, o amor sem palavras e a dor da ausência. Ele mostra que, sim, os animais sentem. E às vezes, sentem até mais do que nós. Enquanto muitos esquecem rápido, Tingo continua lembrando. E talvez por isso, sua história tenha tocado tantos corações. Porque ele não está apenas esperando. Ele está amando. Tingo não fala. Nunca escreveu uma carta. Nunca chorou em público. Mas todos os dias, ele aparece. No mesmo lugar. No mesmo horário. Com o mesmo silêncio. E só com isso, ele diz tudo. Porque a saudade, às vezes, não precisa de som. E o amor pode morar até nos gestos mais simples. Se você também já amou um animal, ou foi amado por um, sabe exatamente do que estou falando. Sabe o quanto dói a ausência. E o quanto consola a lembrança. Agora me conta. Você já viveu algo parecido com o Tingo? Já teve um bichinho que te ensinou sobre amor, lealdade ou despedida? Deixa aqui nos comentários. A gente quer muito ouvir a sua história. E se essa te tocou, compartilha com quem precisa lembrar que amor verdadeiro não morre. E claro, se inscreve no canal. Porque aqui, a gente conta histórias que falam direto com o coração.